Filmei aí, já tá filmando. Olha lá. Como vocês podem ver aqui, uma fogueira feita de madeira colhida. Entendeu? Filma aí, gordinho. Ele vai pular. Cuidado, hein? Queimar o botão. Lá vai ele, hein? Pode sair qualquer coisa de dentro do fogo. Até um bicho do mato. Calma, gente. Eu tô filmando porque falaram que dessa fogueira sai um bicho. Lá vai ele! Queimou o fogo. Tem mais ninguém não? Alguém quer pular? Lá vai Ô, depoimento aqui, ó, Thiago. Não tentem fazer isso em casa, hein? Nós somos profissionais, não tentem. Foi lá, Mostra lá, velho. Queimou o fiofó? Não tentem fazer isso em casa, hein? Seu depoimento queimou o fiofó? Não, eu quero ver. Filme de novo, gordinho, de novo. Deixa eu ver. Chegou, beleza. Esse cara é muito doido. Do outro aqui que foi massa. Foi um tanto de coisa. Mais zero. Não, moço, se dá pra você... Segura aqui, eu vou pular. Vai lá, vai o gordinho agora, hein? Fica filmando. Velho, o fogo ficou mais zero. Gordinho vai cair. Lá vai ele. Tirou sua chave, colocou lá. Vai lá, gordinho. É isso aí, galera. Quero ver. Filma só, vai. Vai, gordinho, não, filma o fogo. Eu sei não, calma aí. Sai da frente, Sai, ô! Vinícius. Sai, Vinícius. Sai, Vinícius. Vai, gordinho. Vai. Filma o fogão, velho, pulando. Lá vai o Vinícius. Você é doido? Vai, Vinícius. Vai, moço. Vinícius. Vai. Tá bom. Não queima não, moço. Vai. Vai. Ah, Ele é budão. Lá vai o gordinho. vai lá, gordinho. Ele de novo. Ele é muito doido. Vai queimar os cabelos do seu botão. O fogo, porra. Quem vai? O próximo. Nossa, velho. Próximo. Cheira aqui. Aqui, ó, lá vai o Hamilton. Cadê? Só pegou duas. Ó, Não dá pra ver, não. ó, queimou os cabelos do Ó, braço. tá igual o frango sapecado. Ó, ó. Galinha assada. Vai lá, velho. vai lá, Hamilton. Não mais demora.